E eu queria convidar a igreja a abrir em Mateus 11. E os irmãos vão poder constatar que o que já aconteceu durante o culto encaixa tão bem na mensagem. Isso eu queria mesmo dizer aos irmãos. É a palavra de Deus para nós hoje aqui, tá bom? Não se percam no vosso, nos vossos pensamentos. Não fiquem a pensar que bom que era que aquele irmão estivesse aqui hoje. Isto era para ele. Não, isto é para nós. Então, se os irmãos já abriram Mateus 11, eu não vou ler tudo porque os irmãos já temos vindo a falar sobre isto algumas vezes, mas vamos ler a partir do versículo 27. Então, Jesus está a falar e ele diz: tudo me foi entregue por meu Pai. Ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho quiser revelar. Vinde a mim, todos os que estais cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque eu sou manso e humilde de coração, e achareis descanso para a vossa alma. Porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Amém. Nós já temos meditado sobre isto. Na semana passada, no tempo da oração, foi exatamente a passagem que eu li aos irmãos. E nós, nesta manhã, já falámos tanto sobre buscar a Deus. Se nós olharmos os cânticos que cantámos hoje, fala de nós buscarmos a Deus. E há algo chave aqui quando eu olho para as Escrituras, quando Jesus diz: vinde a mim. É tão importante nós seguirmos esta instrução. Ir a Jesus. Jesus não está a dizer: olha, fiquem à espera que eu vou depois ter com vocês. Ele diz: vinde a mim. Jesus não está a dizer: olha, vai ao médico e foca-te no relatório do médico. Quer dizer, vinde a mim. Ah? Olha, vai à conta bancária para veres o dinheiro que falta até ao final do mês. Ele diz: vinde a mim. E por aí fora. O que é que isso quer dizer? Que a nossa atitude deve ser uma atitude de buscar Jesus, porque diz que é o Filho que revela o Pai. Então nós vamos dizer assim: nós temos Jesus na nossa vida, mas nós sabemos que precisamos dos princípios de Jesus, aplicar os princípios de Jesus, e o primeiro passo para nós podermos realmente abraçar os princípios de Jesus é aceitarmos este desafio: vinde a mim. E aqui está um bocadinho, há bocadinho fintei os irmãos, né? Comecei a dizer que a passagem que os irmãos estavam a falar, ou que a Débora estava a falar, era Salmos 119:2. Eu explico porquê. Eu vou ler, tá? Bem-aventurados os que guardam as suas prescrições e o buscam de todo o coração. Salmos 119:2. E depois tenho aqui outro versículo que os irmãos não conhecem de lado nenhum. Jeremias 29:13. Buscar-me-eis e achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Eu vou continuar a ler, tá? Vamos agora, isto é uma piada interna agora, né? Quem está a ouvir a mensagem por gravação não vai perceber esta piada interna, tá bom? Lucas 11:9 diz: por isso vos digo, pedi e dar-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-vos-á. Hebreus 11, 6. Os irmãos anotem só, não estejam com cuidado de abrir. De facto, sem fé, é impossível agradar a Deus. Porquanto é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe e que se torna galardoador dos que o buscam. Voltamos a Mateus 11, 28. O que é que Jesus disse? Vinde a mim. Uau! O que é que impede as pessoas de irem a Jesus?
O que é que impede as pessoas de buscarem a Deus? Se Ele diz, venham, o caminho está livre. Por outras palavras, Jesus diz assim, não há impedimento, vocês podem vir. Agora vou pôr assim um pontinho aqui, vou deixar isto em suspenso. E vamos focar-nos na história, tá bom? Jesus diz isto num contexto histórico e foi um bocadinho de revelação que eu tive à medida que preparava a mensagem. Jesus estava a falar com um povo que não estava habituado a que pudesse buscar Jesus e que Jesus revelasse o Pai. Ou seja, nós estamos a falar de um povo que não sabia, ou vamos dizer assim, era proibido buscar a Deus. Porque isso era um privilégio de alguns homens escolhidos por Deus. E aqueles que realmente tinham acesso à presença de Deus, hoje não só, era o sumo sacerdote, que uma vez por ano entrava no santo dos santos. Isso era o mais próximo de Deus que se podia estar. Uma pessoa, uma vez por ano, salvo os casos excepcionais que, Jesus, que Deus escolhia para falar, né? O caso de Moisés e de outros tantos. Mas para o povo era impensável ter acesso direto a Deus. E se os irmãos se lembram, havia um véu que separava então o santo dos santos do resto do templo. Eu pesquisei sobre o véu. Era um véu e peras. Era um véuzito, tinha uma altura mais ou menos 18 metros de altura e tinha uma espessura de 12 centímetros. Ora, ora, aquilo era robusto, diz que podia estar cavalos a puxar de um lado e cavalos a puxar do outro e aquilo não dava para partir. Isso fez-me ir ao início. Eu vou ler, os irmãos não se preocupem em abrir. Prestem atenção porque isto é, acho que é muito interessante. Quando Jesus criou o Adão e Eva, colocou-os no jardim e ele disse, olha, vocês não comam desta árvore. E o que é que aconteceu? Os malandrecos, né? Foram fintados, mas foram malandrecos. Comeram. E nós ficamos a ler tudo. Ah, eles sentiram medo, eles ouviram Deus esconder, eles prepararam lá para se vestirem e tudo mais. Mas o que é que levou Deus a tirá-los do jardim do Éden? Eu vou ler em Gênesis 3:22, irmãos, prestem atenção, tá bom? Então disse o Senhor Deus, eis que o homem se tornou como um de nós, conhecedor do bem e do mal. Assim que não estendam a mão e tomem também da árvore da vida, e coma e vive eternamente. O Senhor Deus, por isso, lançou fora do jardim do Éden, a fim de labrar a terra e de que fora tomado. Agora reparem bem. Expulsou o homem, colocou querubins ao oriente do jardim do Éden e o refulgir de uma espada que se revolvia para guardar o caminho da árvore da vida. Isto levou-me a um lugar, porque nós sabemos que é o pecado que separa o homem de Deus. E eu fiz uma pergunta a mim mesmo. Mas o que é o pecado afinal? Os irmãos podem perguntar para vocês mesmos. Podem perguntar para vocês mesmos, mas o que é o pecado? O que é o pecado? Será que era pecado o homem tornar-se como Deus, conhecedor do bem e do mal? É o que o versículo 22 diz. Eles comeram. E Deus é que falou. Eu vou ler outra vez também. Então disse o Senhor Deus, eis que o homem se tornou como um de nós, conhecedor do bem e do mal. Então, perguntei outra vez. Então,
O que é o pecado? Agora pergunto de outra forma. Então, será que conhecer o bem e o mal é pecado? A recompensa é ficar igual a Deus? Isto agora é que nós estamos aqui numa embrulhada, não é? Eu depois continuei-me a questionar. Se era má a árvore do conhecimento do bem e do mal, porque é que Deus colocou ali no jardim para o homem? Se era uma coisa má, se era uma coisa pecaminosa, se era uma coisa que o pecado estava lá, se aquele fruto era um fruto onde estava o pecado, como é que sequer estava no jardim? Onde tudo era bom, onde tudo era lícito. Ora bolas. Okay, eu hoje não vou fazer uma dissertação disto, vou saltar aqui uns passinhos, mas eu queria lembrar aos irmãos que o que é pecado. Eu vou dar um exemplo. Deixa-me dar outro exemplo. Quanto é que é 2 mais 2? Tenho certeza que é 4? Certo, está certo. Agora, e se eu disser que é 5? O que é que vocês dizem? Vocês vão dizer que está errado. Pelo menos era o que a minha professora na escola fazia. Se eu disser que 2 mais 2 é 5, está errado. Agora eu vou perguntar, então, eu pequei. O que está certo? Está bom. O que está errado é pecado. Ora que isto... A palavra de Deus diz, um dos mandamentos é dizer, não matarás. Não matarás. Então, se alguém matar é pecado. Então, mas espera lá. O que é que iam fazer àquela senhora que trouxeram aos pés de Jesus e disseram, mestre, ela adulterou. E segundo a lei... Ela deve ser quê? Apedrejada até a... Então, ora bolas. Este caneco. Também quando a gente começa a procurar na palavra de Deus e faz perguntas e em vez de ter respostas continua a ter mais perguntas. Poxa, então. Temos os 10 mandamentos e um deles diz claramente não matarás e depois a própria lei diz... Não, para este caso, a sentença é pena capital, morte. É merecedora de morte. Ou merecedor de morte quem pratica tal coisa. Entre outras coisas, agora não vou... Porque havia outros casos que a sentença também era o vamos dizer, a sentença capital, que era a morte. O que eu estou a querer dizer é que muitas vezes na vida cristã, e o mundo ensina este tipo de situação também, é que nós... Ficamos presos à ideia que o pecado tem a ver com fazer uma coisa bem ou fazer uma coisa mal. Vamos cá ser honestos entre nós. Vamos pensar, obviamente eu tinha de colocar isto num contexto, porque isto fala de termos revelação da palavra. O que é que eles fizeram mesmo de errado? Digam lá. Eles não seguiram a instrução de Deus. Essa é que é a grande questão. Então o pecado não tem a ver com nós fazermos bem ou mal. Tem a ver se nós seguimos a instrução de Deus para a nossa vida. Sim ou não. Só para dar uma achazinha. Como é que era? Olha... Se sabes fazer o bem e não fazes o bem, não é? Fazes mal, é? E não fazes o bem, mas sabes fazê-lo, então pecas. Pim! Então eu queria trazer este tipo de revelação aos irmãos hoje. O que é o pecado? O pecado é simplesmente o facto se nós seguimos a instrução para a nossa vida ou não.
Alô? Nós podemos olhar para a palavra de Deus e, obviamente, nós vimos uma série de preceitos, uma série de princípios que nós devemos seguir porque já sabemos que isso é a vontade de Deus, certo? Mas o que está aqui muito interessante é que o homem pecou, voltando aqui ao versículo 24, e diz que havia uma espada, fora o querubim para tomar conta do jardim, eu achei esta espada. E a função desta espada era certificar-se que o homem não se ia apoderar da árvore da vida. Porque o pecado fazia separação entre Deus e o homem. Se o homem estava com pecado, ele jamais poderia estar na vida eterna, ou desfrutar de vida eterna. Nós falámos do véu, não foi? Agora temos de voltar ao Novo Testamento. Mateus 27 e o versículo 50. Jesus estava na cruz, Jesus já lá estava há um tempo. E houve algo que Jesus fez. Diz: Jesus, clamando outra vez com grande voz, entregou o seu espírito. Ora, veja o que é que aconteceu depois de Jesus ter entregue o seu espírito. Qual foi a primeira coisa que aconteceu assim que Jesus entregou o seu espírito? Versículo 51. E eis que o véu do santuário se rasgou em duas partes, de alto a baixo. Eis que o véu se rasgou de alto a baixo. Aquele véu que era 18 metros de altura e 12 centímetros de largura, rasgou-se. O que é que isto quer dizer? Uma nova ordem. Da graça de Deus alcança as nossas vidas. E Jesus estava a falar para um povo que dizia: Vinde a mim. Um povo que não fazia ideia do que era poder ir, ter acesso ao Pai. E o rasgar do véu representa que agora não é só um escolhido que tem acesso. Todos aqueles que vão a Jesus, ele revela o Pai. Então a espada guardava a árvore da vida para que o homem não tivesse acesso à vida, porque tinha pecado. Mas Jesus declarou em João 6,35: Declarou-lhes, pois, Jesus: Eu sou o pão da vida. Sabem porque é que não era uma árvore? Era um pão. Porque para pagar o preço tinha de ser em forma de pão, não podia ser em forma de árvore. Foi amassado. Por isso ele é o pão da vida. E o que vem a mim jamais terá fome, e o que crê em mim jamais terá sede. O que é que Jesus está a dizer? Vinde a mim. Estão cansados, andam sobrecarregados. Venham a mim. Eu vou-vos mostrar o Pai. João 11, 25. Disse-lhes Jesus: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. E todo o que crê. Desculpem só, eu não vou ler esta parte. Ele estava a falar. Se Marta queria. Disse-lhe Jesus: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Então já não havia mais restrição para ter acesso à vida. Na realidade, Jesus está-se a apresentar aqui, isto podia ser o título da mensagem.
Jesus é a vida. Reparem bem que, como é que eu ia dizer? Jesus é a vida. Jesus não é vida só. Quando a gente diz Jesus é a vida, dá um sentido de exclusividade. É o único através do qual nós temos acesso à vida. Bom? Agora vou dizer, tenho de usar uma senhora. Esta é a Astrid. Ela é única. Não há outra Astrid. Entendem? Então nós precisamos reconhecer isso. O nosso Jesus que diz, vinde a mim, ele é a vida. A vida eterna não nos é mais rejeitada, já não é mais tirada de nós. Se ele já mora em nós, nós já fazemos parte desta vida eterna. A eternidade, eu já disse isto algumas vezes, a eternidade não começa quando nós partimos daqui. A eternidade já começou mesmo connosco aqui na Terra. Mas não, já pertencemos a ele. Né? Tentar avançar. E nós conhecemos também João 14:6, que Jesus se apresenta sendo o caminho, a verdade e a vida. E que ninguém vai ao Pai senão por ele. Então nós temos um Jesus que diz vinde a mim. Porque é que ele diz vinde a mim? Porque ele é o caminho. Depois ele diz que ele nos vai aliviar. Ele diz que tem um jugo, mas que este jugo traz descanso à nossa alma. E diz que o fardo dele é leve. Irmãos, nesta manhã também queria só lembrar o que é que significa o jugo, tá bom? Porque uma coisa é ir a Jesus, fazer parte, ou seja, dizer assim, ter a pessoa de Jesus, outra coisa tem a ver com o jugo, que é aplicar os princípios de Jesus. E é isso que nós precisamos de entender. Algo que eu queria dizer, que eu acho que é muito importante. Às vezes nós encontramos isto na sociedade e nós temos de ter cuidado para não fazer isto também. Quer não ir a Deus, vindo a mim, mas e por interesse. A palavra de Deus diz que é para tu todo o coração. Não é para ir atrás da mão de Deus. É para ir mesmo atrás da sua presença. É. Quem é que sabe pessoas que na nossa vida que são uns grandes amigos, mas quando já não conseguem de nós aquilo que querem, de repente já não têm tempo para estar connosco. De repente têm outras prioridades. E o que é triste é ver que também às vezes acontece na igreja. As pessoas vêm à igreja enquanto conseguem ter aquilo que querem dos irmãos, que a igreja pode dar. É uma igreja cheia de amor, uma igreja cheia de bondade. E logo mais, quando seca, quando vem que já não conseguem tirar mais, é assim, ah, afinal isto é agreste, afinal não há amor na igreja. Logo mais vão. E nós olhamos para isto e dizemos assim, ah, nós reprovamos isto, nós ficamos revoltados com isto. Como é que as pessoas podem fazer isso? Olha, começa por nós. Quando nós vamos a Deus sem o interesse de ir só à procura daquilo que está na mão de Deus, para que nós não sejamos como esses. Amém? Pronto, isto foi um parênteses para nós termos este cuidado, buscar a Deus de todo o coração. E buscar a Deus de todo o coração, quem realmente busca a Deus de coração, e era aí que eu estava a querer chegar, são aqueles que colocam o jugo de Jesus. Aqueles que vêm só por interesse, no momento de colocar o jugo, ora, ora, ora. E é isso que impede as pessoas virem a Jesus. Não é por causa do melzinho. Esta é a expressão mais brasileira, aprendo algumas coisas.
Há ali um melzinho. Enquanto há um melzinho assim a ser colocado na nossa. Ah, tão bom. Eu vou a Jesus. Eu estou cansado. Eu estou oprimido. Então eu vou a Ele que Ele me alivia. Uau. Mas Ele coloca um jugo e fala de fardo. Ele diz que é leve. Não diz que não há fardo. Por colocar o jugo. E implica nós darmos os nossos passinhos, tá bom? Agora eu queria falar também, eu penso que o pastor Paulo já deve ter explicado isto, mas para ressalvar aqui na mensagem, o que é o jugo? Neste contexto tem mais uma vez a ver com o contexto histórico. As pessoas dirigiam-se a ele como mestre. E naquela época, os mestres religiosos, e nós sabemos que havia os fariseus, mas havia os saduceus, haviam vários, que eram os mestres da lei. Os mestres da lei eram os únicos que podiam ter discípulos. Então, quando Jesus aparece como alguém que tem discípulos, e quando as pessoas começam a falar, olha os discípulos de Jesus, e quando abordavam Jesus, olha, mestre, ou rabi, eles estavam a colocar isto num contexto histórico. Os mestres, porque é que os mestres existiam? Para fazer a interpretação do Torá. Já viram o quão complicada é tal questão do, como eu falámos antes, não se pode matar. Agora vamos falar do sábado. É, vamos guardar o sábado. Não é santo, não se trabalha. Então alguém tinha de decidir até que ponto era trabalho, até que ponto é que não era trabalho. Eu li algumas coisas e... Sim. Um mestre ensinava os seus discípulos assim, ora, no sábado, alguém que ande mais do que 5 quilómetros, isso é considerado esforço, então a pessoa não pode andar mais do que 5 quilómetros. Então acrescentava-se estas coisas à lei. Porquê? Porque os discípulos seguiam a voz do mestre. Então a pessoa o que é que fazia? De brincar, a pessoa andava só 4 km, 999, e parava. E se tinha de ir a algum lado, e eu disse: olha, agora anda tudo deste lado. A ver se a gente se consegue encontrar aqui no meio. Isto para dizer o quê? Quando se segue instruções baseado na, vamos dizer assim, na imposição do homem, é aquilo que a gente sabe, certo? Há sempre uma forma de tentar contornar a regra. Okay. Toda a gente respeita um sinal de 50 a hora. Ai, agora é que vamos começar aqui a descobrir. O que vale é que já não nos é imputado como pecado. Mas fomos apanhados, a gente paga as consequências. Então o que Jesus está a dizer? Eu sou o vosso mestre. Jesus diz, vinde a mim, todos estão cansados e oprimidos, eu aliviarei, tomai sobre vós o meu jugo. O que é que isto quer dizer? Aprendei de mim. Tomar o jugo é aprender dele. Aprendei de mim. Porque eu sou manso e humilde de coração. Nós vimos a Jesus a dizer, olha, Jesus, o que é que tu tens na tua mãozinha hoje para mim? A instrução é, vinde a mim para aprender de mim. Olha, se calhar enquanto fores assim novito e andas a aprender as coisas, eu tenho aqui a minha cana de pesca. Eu vou pescar e vou apanhar para nós os dois. Mas a minha intenção, na realidade, é tu aprenderes de mim. Então vai chegar o tempo em que eu te vou passar a cana de pesca para as mãos e tu é que vais pescar. Alô? Então é isso que Jesus está aqui a falar. Há outra forma de nós vimos o jugo, eu falei isso já na semana passada, tem a ver com haver os tais dois bois no qual se coloca o jugo. E a regra sempre é o mesmo, que é, havia um boi já com experiência,
E quando colocava um boi menos experiente, tinha de ser com esse boi experiente. Para quê? Porque estando os dois no jugo, o mais novo aprendia com o mais velho. E era assim que funcionava, para arar a terra, para fazer essas coisas. Também podemos referir-nos a jugo nesse sentido. Vê se não me esqueci assim nada. Há uma. Para terminar, eu estou a terminar mesmo. Para terminar. Há um pensamento de sabedoria que diz que a prova do desejo está na busca. Então a prova que nós podemos dar se realmente desejamos ir a Jesus, conhecer mais do Pai, é buscando. Por isso em Mateus 6, 21. Nós temos a passagem que diz que onde está o teu tesouro, aí está também o teu coração. Por isso eu coloco a pergunta também noutra forma nesta manhã, que é: onde é que anda o nosso coração? Porque ele diz: vinde a mim. Eu vou cuidar de vocês. Eu faço todas as intenções de cuidar das vossas necessidades. Mas na realidade, o que Jesus está a dizer que nós precisamos de aprender dele. Não? Eu não falei ainda, mas a passagem que todos nós conhecemos: buscai primeiro. Buscai primeiro o reino de Deus. E todas as outras coisas são acrescentadas. Quantas vezes nas pessoas, ou nós próprios, caímos nesse desespero, porque andamos cansados, sobrecarregados. Vamos a Ele. Mas é com cuidado. Oh Deus, olha esta minha situação. Olha isto. Vamos a Ele por causa da necessidade. Então é tempo de nós cuidarmos da forma como nós buscamos a Deus também. Nós o buscamos de todo o coração. Nós o buscamos para ouvir a sua instrução para a nossa vida. Não é apenas para desfolharmos o nosso rol de orações e dizer a Deus o quão mal estamos ou quão difícil está a situação, porque Ele sabe disso tudo. E se nós tão pouco desejarmos aprender dele, nós vamos ver que ele vai cuidar. E às vezes, para nós podermos cuidar, nós precisamos de ouvir a sua instrução e seguir a instrução. E é o seguirmos a sua instrução que vai ajudar a resolver a situação. Há histórias incríveis, eu não vou estar a dar exemplos concretos, mas às vezes nem aconselhar pessoas, o aconselhamento a pessoas, há coisas que é preciso ter paciência de pastor, e às vezes o pastor não tem paciência, porque as pessoas vão-se aconselhar: oh pastor, o que é que eu devo fazer nesta situação? O pastor vai orar, vai buscar a Deus e diz: olha irmão, faça assim. E depois, passado um tempo, a pessoa vem aconselhamento outra vez, tem com o pastor. Eu lhe graças a Deus que alguns ainda vão ter com o pastor para se aconselhar. Porque às vezes o triste é que aconselham-se com todos os outros, parece que andam a fugir do conselho do pastor. Às vezes fica a pensar que as pessoas trocam de facto as prioridades. Se Deus coloca um líder espiritual sobre a vida delas, andam aí a buscar a opinião de toda a gente e não vão buscar a do pastor. Eu questiono-me se eles realmente vão a Jesus. Porque se eles trocam as prioridades, se calhar não sabem mesmo ir buscar Jesus, ir a Jesus de uma forma correta. Aqueles que realmente fossem buscar a Jesus iam ouvir a instrução de Jesus, dizer: olha, te coloquei um líder espiritual sobre a tua vida, e se tu não estás a conseguir ouvir de mim, se calhar devias ouvir o teu pastor. É como é que era, Ruben? Em vez de ouvir a voz da vizinha do segundo esquerdo, não é? A vizinha do segundo esquerdo. Não. Eu desviei-me agora um bocadinho do assunto.
Então nós precisamos de realmente buscar a Deus de todo o nosso coração, porque Ele tem instrução para nos dar, Ele quer nos fazer crescer. E se o irmão tem pensado que as coisas têm andado difíceis ultimamente, eu dou um conselho. Nós vamos continuar a orar, mas eu dou um conselho. Deixe de preocupar, deixe de querer cuidar dessas coisas. E busca a Deus todo o coração, busca a sua presença, busca a sua instrução para a sua vida. Ele diz que é o caminho, Ele diz que é a verdade, ou seja, Ele não mente. Se a instrução dEle é para o buscarmos e colocarmos o seu jugo sobre a nossa vida, é porque Ele tem plano para nós, é porque alguma coisa Ele vai resolver, é porque Ele tem no seu plano abençoar a nossa vida, se nós tão pouco estarmos atentos e seguir a sua instrução. Não se esqueçam disso. A prova do desejo está na busca. O nosso Deus não é do género vamos ver o quanto é que eu posso beneficiar agora do meu relacionamento com Deus durante o tempo, e quando a coisa já não estiver a correr bem eu depois vou para o outro lado. Aliás, a coisa não está a correr bem, se calhar a culpa é de Deus. Cuidado com isso. Se calhar Deus não fala bem aqui nesta igreja, então tenho de ir para outra igreja, e depois tenho de ir para outra igreja, depois tenho de ir para outra igreja, para ver se encontro Deus. Porque está em todas. Mas a pessoa rejeita colocar o jugo. Então, isto hoje foi uma mensagem assim mais substancial para os irmãos. Isto é uma mensagem que implica nós sermos todos muito crescidos nas coisas de Deus, não é? A palavra de Deus diz, olha, quando são pequeninos dão o leitinho da palavra. Certo? Então eu não quero estar a querer causar desconforto a nenhum dos irmãos. Eu hoje estou a falar para um grupo de irmãos que eu creio que já não andam só a beber leitinho da palavra. Amém? Amém. Vou pedir aos irmãos para ficarmos de pé.